queria mais um outro emprego pra eu sair desse emprego de limpador de cu de cavalo. Eu isso? Oi, saiu um emprego aqui de segurança de cemitério, quer? Eu ia dizer, mas também eu quero que limpar o cu do cavalo, né, gente? Pelo amor de Deus. Eu não posso deixar esse cavalo aqui com esse cu sujo. A criança vai subir no cavalo, vai se melar na merda do cavalo. O próprio cavalo aqui pode escorregar na merda dele e coisar um negócio, quebrar um testículo. Caralho, que eu ia. Tu é doido? Se já acontece coisa na casa da gente, os vultos. Uma boneca que se mexe, que bate na criança, chupa narguile. Não vai acontecer no cemitério, que eu acho que é o ponto de encontro pra qualquer coisa espiritual que venha pra esse mundo. A galera marca, ó, cemitério, galera, meia-noite na catástrofe.